Caríssimos irmãos, experimenta hoje o Senhor a dor humana. Cristo experimenta a angústia e toda a sua debilidade. Faz uma experiência de verdadeira impotência diante do mal premeditado, orquestrado, consumado com violência, horror e mesquinhez. A paixão do Senhor que nós acabamos de escutar é a história mais vil e desprezível do mal em ação. Mal este que tantas vezes podemos sentir, viver na nossa própria vida. As dores de Cristo, a violência, o horror, a mesquinhez, a falta de verdade com que foi conduzido o processo condenatório de Cristo, nós também podemos senti-lo, muitas vezes, nas nossas próprias vidas. Eis-nos na Sexta-feira Santa, eis-nos diante de um mistério altíssimo, singular, dramático e tremendo. Hoje é hora de trevas. As trevas, como dizia o Evangelho, envolveram toda a terra, trevas que se abatem sobre a humanidade, sobre a Igreja, sobre cada um de nós. A hora presente da história, meus amigos e meus irmãos, é uma dilacerante via sacra. A hora presente da história é uma fotocópia, uma impressão tal e qual daquilo que foi a paixão de Cristo. Eis-nos, pois, meus amigos e irmãos caríssimos, diante do drama da existência humana. Esta hora abate-nos e abate-se sobre nós. Há um terror latente que paira sobre nós. O que será de nós? Deus jaz morto, sem vida. Meus amigos, quantas vidas sepultadas na incerteza e no medo em que vivemos a hora presente da história. É hora de silêncio. Cristo jaz morto. Frio está o seu corpo. É hora de perfumar a nossa vida com silêncio, de chorar as nossas misérias, de chorar as nossas angústias, de chorar as nossas muitas tristezas, as nossas muitas dores, as nossas muitas dificuldades. Morreu o Senhor. Matamos o Filho de Deus. E Cristo não morreu apenas há 2000 anos atrás. Continua a morrer em cada homem usado e abusado na sua dignidade. Pesada é esta hora. Mas mais uma vez, Jesus inverte a lógica estabelecida. Deus não deveria morrer. Deus é Deus. Deus é omnipotente, omnisciente, omnipresente e tudo mais. Mas Deus não devia morrer. Mas sim, Deus morreu. Em Jesus Cristo, Deus morreu. E Deus morreu porquê? Porque ama e porque esse amor vai até ao extremo de si, ao extremo de dar a vida. Por isso, assim como víamos ontem, como Jesus se ajoelhou diante dos seus discípulos, também hoje é necessário inverter a lógica. É necessário desenterrar Deus do coração do ser humano. Na verdade, muitos dos nossos contemporâneos enterraram Deus na sua vida, no seu coração. Deus jaz morto dentro de muitos dos corações do homem contemporâneo. É preciso que o pedaço de Deus que temos dentro de nós renasça, seja desenterrado. É necessário fazer ressurgir Deus de dentro de nós. É preciso que Deus nasça dos nossos corações, do coração devastado
do homem presente da história. E olhamos para a via sacra da humanidade, vemos uma guerra sem fim, vemos gente a passar fome, vemos o drama que nos toca enquanto Portugal dos abusos na Igreja, vemos tanta gente que sofre, uma via sacra que não termina. O homem deste tempo é um homem sedento de escândalo, de morte, de sangue. É um homem que pouco faz para travar a desgraça que se vê. Mas pior do que isto, e isto toca-nos, nós, enquanto seres humanos, estamos a ficar cada vez mais desumanos. Estamos a perder uma capacidade fundamental, que é a capacidade de nos compadecermos, a capacidade de nos condoermos com o mal alheio, com o mal que nos toca. Estamos a perder a capacidade de termos gestos grandes, gestos de amor. Estamos cada vez mais longe deste gesto, o gesto de dar a vida, o gesto de amar sem limites. Amigos e irmãos caríssimos, é Sexta-feira Santa. É dia de pararmos, dia de pensarmos, dia de meditação interior e profunda. Cada vez mais o mundo tem horror da Sexta-feira Santa. Procuram férias em lugares onde podem ir degustar grandes gastronomias, perdem tempo na televisão, nas redes sociais, compram séries hipnóticas de filmes para, de alguma forma, atordoar a consciência. Tudo isto são formas de camuflar a incapacidade que nós temos de nos compadecermos e, pior, a capacidade de aprofundarmos o drama da existência humana, o que somos, ao que vamos, quem é Deus. Diante destas dificuldades, Cristo jaz morto. Mas nós, assim como Nosso Senhor, não fomos criados para o sepulcro, não. Deus não abandonou o seu filho no frio e no gelo do túmulo, na corrupção da morte, não. O nosso coração não tem de ser um túmulo gelado, não. Não podemos nem devemos aí sepultar aquilo que de melhor temos, que se chama humanidade, não. Assim como Deus não abandonou o seu filho, também não nos abandona a nós, de forma nenhuma. É por isso, meus amigos e meus irmãos, que a Sexta-feira Santa não é um fim em si mesma. É apenas o meio. Mais estranho, mais singular, mais tremendo, mais dramático que Deus tem de nos dizer que nos ama. Este quadro é a assinatura de Deus. Deus assina à humanidade um contrato em branco, escreve apenas uma palavra, amor, e escreve-a com quê? Com tinta? Não, com sangue. Com o sangue do seu próprio filho. Meus amigos e irmãos caríssimos, continuemos esta celebração santíssima, sagradíssima, sacratíssima, aliás, da paixão e da morte de seu filho. E meditemos a que preço fomos salvos. Meditemos na inversão da lógica. Deus morre não para morrer e desaparecer, mas morre para dar a vida. Pensemos um pouco naquilo que é a nossa condição humana. Tínhamos a capacidade de furar o esquema, de inverter a lógica e de entrarmos em profundidade naquilo que este dia nos quer dizer. Deus ama.